cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Pra BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A pracinha do Balneário Rebelo, muito debatida pela população tapense, está sendo revitalizada pela Prefeitura Municipal. Após a polêmica sobre a demolição dos banheiros debatida na Câmara de Vereadores, a população que passa pelo local já percebe a diferença no ambiente. Os brinquedos que estavam em más condições de uso foram reformados. Mudas de flores foram colocadas para trazer mais alegria ao ambiente. E um novo cercamento para dar mais segurança às crianças também foi instalado. A população tem um papel fundamental na preservação deste bem público. Se presenciar qualquer tipo de depredação ou até mesmo furto de qualquer objeto do local, denuncie através dos órgãos de segurança pública do município. A colaboração da população é fundamental para o crescimento do município.